prática novamente, ok? Continuando sobre subtração. Hoje nós vamos resolver probleminhas, ok? Lembrando que o tracinho é usado na subtração. Tracinho menos, você vai tirar. Então, aqui no livro de vocês, Tia Sandra vai explicar por aqui que fica melhor. Tem aqui um probleminha. Juliana fez os seguintes barquinhos de papel. Então, vamos ver. Quantos barquinhos Juliana fez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Juliana fez 9 barquinhos, ok? Então, vamos lá. A primeira pergunta é: quantos barquinhos Juliana fez? 9 barquinhos. No quadro acima, você vai desenhar os barquinhos que faltam para completar. Então, veja só, tem que prestar bem atenção. No seu livro, bem direitinho, você vai prestar atenção e vai desenhar. Ele pede para completar com os barquinhos que faltam. Então, você vai resolver o probleminha com as pontinhas, certo? Aqui tem outro. Veja uma peça de dominó com 4 pontos. Esse lado aqui, a peça tem 4 pontos. Na parte vazia da peça, que é do lado de cá, você vai observar. Quantos faltam para completar 6? Então, veja, aqui tem 4. Aí você vai completar e ver quantos faltam. E responder, certo? Também tem que ter atenção, ok? Então, vamos resolver esses probleminhas dessa página 89, ok? E no livro de atividade 89 até a 92, tudo de probleminhas, certo? E no caderno de atividades, que também é bem mais detalhado, página 21, você vai verificar aqui, ó. Esse aqui é bem mais simples. Renato vai usar 4 das peças que estão na caixa. Observe a caixa, as formas geométricas. Aí a pergunta é: quantas peças há na caixa? Você vai lá e conta. Responde: depois que Renato usar as peças, quantas peças vão sobrar na caixa? Então, ele mandou usar uma quantidade de acordo com a continha aqui. Então, você verifica todos os probleminhas, certo? Tem um que é com bananas, outro é falando sobre o que tem na geladeira, e aí você resolve direitinho. Qualquer dúvida, usem sempre o material dourado. Se não quer usar o material dourado, você desenha, certo? Então, página 21 também para vocês resolverem e a 22, certo? Pronto, façam bem direitinho em casa.